pessoal, eu sou o Jazz Ghost e o que você está vendo bem diante dos seus olhos é uma árvore de carvalho do Minecraft. Você já deve ter visto essa árvore uma, duas, três, um milhão de vezes no jogo. Mas você sabe o que essa árvore tem de especial? Absolutamente nada! Ela é só uma árvore do Minecraft. Mas você já se imaginou podendo morar dentro dela? Você entra dentro desses blocos que você está vendo? Pois é, galera. Hoje eu vou ensinar pra vocês uma técnica muito simples que permite com que você more dentro da árvore. A gente vai simular que você mora dentro dessa árvore aqui e vai ser bem legal. Então já vai saraivando de like esse vídeo. Vamos tentar pegar uma meta de 30 mil likes nesse vídeo. Então deixa seu joinha pra mais ensinamentos e vamos que vamos. Que hoje eu vou ensinar pra vocês como morar dentro de uma árvore do Minecraft. Nós vamos simular que você mora dentro dessa árvore. Para isso, vocês vão precisar de um bloco chamado bloco de comando. Para você conseguir ele, você não consegue ele no criativo, tá, pessoal? Você precisa de um código. Você aperta T, dá barra give, espaço, arroba P, espaço, comande, com dois M's e demudo, underline, bloco, tudo junto. Beleza, pessoal. Agora, você vem aqui embaixo e vai colocar aqui debaixo da nossa árvore e pode tampar. Beleza, pessoal. Por enquanto, vamos deixar assim. Agora chegou a hora da gente criar o interior da nossa árvore. A gente vai fazer o seguinte, pessoal. A gente vai tentar criar a parte interna da nossa árvore. Eu posso vir aqui na lateral, onde está o bloco de comando, e eu vou descer até uma camada lá embaixo da bedrock para deixar a nossa casa bem escondida mesmo. Eu vou botar lá para camada 6, talvez. Vamos ver, ó, 6, tá ótimo aqui, nossa, tem uma abertura aqui já, ó, pera. Ok, vou botar uma tocha aqui, e aí eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou fazer um cubo aqui. Não pode ser o cubo do tamanho que você quiser, o meu eu quero que seja 8x8, então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, pera aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beleza, 8. Na verdade, fazer 10 por 10, faça, por exemplo, se você quer que tenha 8 por 8, faça 10 por 10. Se você quiser que tenha 10 por 10, faça 12 por 12. Sempre dois a mais, eu vou explicar porque já já. Aqui agora então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aqui também tem que ter de altura 10. Então a gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vai vir até aqui. A gente vai quebrar toda essa área aqui, que vai ser basicamente 10 por 10 por 10, pessoal. Pronto. Tá aí o nosso cubão de 10 por 10 por 10. Inclusive eu já tampei aqui, tá tudo tampado. Então a gente tem um cubão escondido lá nas profundezas do Minecraft, porque a gente não quer que ninguém veja esse cubão aqui. Bom, a parada é o seguinte, pessoal. Agora a gente vai revestir tudo isso aqui, pessoal, com oak wood, que é a madeira de carvalho. Por quê? Porque a gente fez, a gente quer entrar dentro de uma madeira de carvalho. Então a gente vai simular que a gente tá dentro daquele bloco lá. Se você estiver fazendo numa árvore de spruce wood, por exemplo, que é a árvore de pinheiro, não use carvalho, use a madeira de pinheiro. Se você for usar dentro de uma jungle, use madeira de jungle, entendeu? Por isso que eu falei também pra você, por exemplo, se você quer fazer uma casa de 8x8x8, como eu tô fazendo, então faça um buraco de 10x10x10. Se você quer fazer uma casa de 10x10x10, faça, então, abra um buraco de 12x12x12. Por quê? Porque a gente também vai revestir de todos os lados de madeira. Então, agora, eu tinha um cubo de 10x10. Agora, revestindo tudo, vai virar um cubo de 8x8x8, entendeu? Inclusive, não, pera, perdão, isso que eu fiz errado, ó. Não, reveste aqui mesmo, não precisa quebrar, não. É só ir revestindo. E aí a gente vai revestir teto, chão, tudo isso aqui com a madeira, pra realmente simular como se a gente estivesse dentro do bloco. Agora sim parece que a gente tá dentro de um enorme bloco de árvore. Parece que a gente tá dentro da árvore em si, né, galera? Olha como que ficou. Eu abri esse espaçozinho, pessoal, pra gente ter uma conexão lá, lá pra cima rápido, mas eu vou tampar isso no final do tutorial. Agora vem uma parte mais meticulosazinha que envolve a gente trabalhar nos blocos de comando que a gente vai inserir. Primeiramente, a gente vai precisar de mais um. Você precisa colocar ele aqui em algum ponto onde você queira voltar pra superfície. Por exemplo, você pode botar aqui escondido, ó. Tá ligado? Eu vou deixar aberto aqui pra ficar mais fácil de mexer. Aqui é pra onde, quando eu clicar, eu voltar pro lado de fora da árvore. O que, que eu vou fazer agora, pessoal? Primeiramente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou botar uma lã vermelha aqui, só pra poder definir bem o ponto onde, quando eu clicar lá em cima na árvore... Ops, que tá aberto. Quando eu clicar lá em cima na árvore, eu vou vir parar aonde nessa árvore? Vai ser nesse bloco vermelho aqui. E agora, eu preciso fazer a mesma coisa lá em cima, tá bom? Vamos subir aqui. Quando eu clicar lá embaixo, quando eu sair da árvore, eu vou sair em qual ponto? Eu quero sair em qual ponto? Eu quero sair nesse aqui. Então eu tô botando a lã vermelha só pra vocês entenderem bem
como que funciona. Agora é o seguinte, pessoal, o que, que vai acontecer? Eu venho aqui em cima, eu subo em cima desse bloco vermelho, aperto F3, aí ali nas coordenadas você vai ver um X, Y, Z. Eu preciso anotar essas coordenadas. 264, 64, 480. Ok, 264, 64, 480. Aí eu venho aqui, lembra que aqui tem um bloco de comando? Eu pego um botão, pode ser o de madeira, e ponho aqui. Aí agora eu vou quebrar essa lã temporariamente e vou fazer o seguinte. Aqui em cima no console comando eu vou dar barra TP espaço arroba P e vou colocar aquelas informações. Lembra que era 264, 64, 480? Pronto. Se vocês olharem no F3, vão ver que na verdade não é bem 264, é 264, vírgula, alguns números. Sempre é vírgula, alguns números. Você pode ignorar o que vem depois da vírgula, só considera o que vem antes mesmo, ok? Então no caso é 264, 64, 480. Então quando eu clicar nesse botão, eu vou parar lá naquele bloco vermelho. Então vamos lá, vamos ver se vai dar certo. Pum! Aí, vim parar no bloco vermelho. Agora a gente tem que fazer o contrário. Deixa eu descer de novo, que a gente tem que entrar na nossa árvore. Então, eu venho aqui, vou colocar o bloco vermelho de novo. E deixa eu ver aqui qual que são as coordenadas desse bloco vermelho. Pera aí. Vamos lá. 268, 7, 4, 7, 8. 268, 7, 4, 7, 8. Vamos lá, decorando. 268, 7, 4, 6, 8. Beleza. Bota, a gente coloca aqui, ó. Eu vou colocar esse botão aqui assim, ó. Eu vou quebrar e vou colocar aqui, beleza? Não, vamos colocar na árvore mesmo, colocar na árvore. Então a gente vem aqui e escreve barra TP espaço arroba P espaço 26874. Nossa, eu esqueci, 478, 468. Ai, deu branco! Deixa eu ver, pera, deu branco, desculpa, galera. Não, deu certo, ufa, não, lembrei. Então é isso mesmo, ó, pronto, deu certo. Aqui, ó, era 26874. É só porque me deu branco. Deu certo, galera. Então a gente pode tampar aqui agora. Opa, cancela. Tampa aqui. Então quando eu clicar nesse botão, é como se eu entrasse dentro da árvore. Aí eu clico no botão aqui, ó. Deixa eu tirar isso aqui. Eu saio da árvore, tá vendo, ó? Entrando na árvore, saindo da árvore. Entrando na árvore, saindo da árvore. Muito legal, né? Aí agora eu posso vir aqui e tampar todo esse caminho pra não ficar exposto, né? Eu não quero que fique exposto. Na verdade, aí deve ficar escondido mesmo. Pra ninguém do nosso... Que nossos amigos que dividem o mundo com a gente descobrir o nosso segredo, a gente não quer isso. Então vamos tampar aqui tudo. Opa. E aqui a gente vem e tampa e fecha. Beleza. Agora sim a gente tá fechado dentro do bloco. E agora, meu amigo, asas à imaginação, faça a decoração que você quiser. Eu posso vir aqui, ó, pra já ganhar uma iluminação aqui, ó. Tira isso aqui. Põe um carpetinho. Eu acho que dá pra botar carpete com botão, não dá? Ou não dá? Se não der, eu já vou tirar. Não, não dá. Então, aqui, ó, deixa assim. Põe um tapete. Vamos fazer assim, ó. Olha, olha o tamanho do espaço que você tem. E você pode fazer maior, cara. Pode ser o tamanho que você quiser, entendeu? Vamos botar aqui uma crafting table. Uma fornalinha. Podemos botar uma cama aqui de respeito, ó. Deixa umas tochas aqui, pessoal. Beleza. Vamos colocar aqui uma cama de respeito. Tá, uma cama aqui, ó. Só um exemplo mesmo, tá, pessoal? Agora eu só tô... exemplificando como você pode decorar a sua casa. Sua casa pode ficar muito bonita. Sei lá, mano. Eu tô inventando moda agora, tá, pessoal? Eu estou inventando moda. Pega aqui, ó. Tô brincando de decorar com vocês, galera. Vou botar só assim mesmo, vai. Pam, pam. Beleza, eu tô só brincando, não tem muito o que fazer aqui. O ensinamento já foi dado, ó. Bota uns baús aqui assim. Tá vendo? Vou pegar aqui os baús. Opa. E tá aí, galera. Um exemplo simples de como você pode fazer. Você pode fazer uma área maior se quiser, dá pra você fazer até uma mansão dentro da sua árvore. Mas a ideia foi passada. Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Então, basicamente, novamente repetindo. Sai da árvore, entra na árvore. Sai da árvore, entra dentro da árvore. E assim você consegue simular que você mora dentro de uma simples árvorezinha do Minecraft. Eu fico por aqui no vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não esqueçam de saraivar de like esse vídeo. Tamo junto sempre, galera. Um grande abraço pra vocês. Falou e fui. Tchau, pessoal!